Sejam muito bem-vindos aqui ao Zig Zag e hoje é Mega! Likes aí no vídeo, subscrever o canal se ainda não fores subscrito, acompanhares-me em todos os episódios que possas até ao fim. Fogo, e agora? Muito obrigada por estares aí, por se não estiveres aí já sabes, nada disto é possível! Temos Mega Gameplays! Temos Mega Séries! Pumas! Temos super fantásticos momentos hilariantes! Temos o horror! Temos o horror! Mega likes aí no vídeo, bora lá! Acompanha aí o Zig Zag, meu amiguinho! Uou!